Bom dia, galera. E essa daqui, galera, é a cruza do momento. É a cruza do momento. Carijó, Super Saiyajin e a magia. Sobrinha direta do brocador. Sobrinha do galo mágico, do pisca, do brocador do pisca. E o Carijó é nada mais, nada menos do que Alien, Chin-Chin e Asa Dura. E de mãe, Pintado a Lenda e a Galinha Batranca. Essa daqui é uma das cruzas que promete, galera. Uma das cruzas que promete aqui no criatório. Essa cruz aqui foi pedida pelo nosso amigo Pablo, do Criatório Super Saiyajin. Ô! Pablo, do Criatório Real Sociedade. Olha aí, Pablo, sua cruz aí, meu amigo aí. Vai sair, viu? Vai sair, com fé em Deus. Tamo junto e misturado, meu galo.